suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave. Your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot. Eu sou Satine Raducan, a camaleoa Fluo, e esse é o programa Sem Bagunça, meu amor, da TV Web Arte de Amar. Sim, essa é a terceira edição, o terceiro episódio, e hoje nós trouxemos para vocês uma atração, aliás, uma não, duas. Nós sabemos que no mundo trans nós temos agora dois tipos de concurso de beleza, o Mister e o Miss. Isso mesmo, meu amor. O mundo hoje está valorizando a beleza das pessoas trans femininas e das pessoas trans masculinas. E até aquelas sem rótulos também. Porque quem tem rótulo é objeto, meu amor. É produto. E nós não somos isso, né? Nós somos pessoas livres. Então, vamos conversar hoje com o Domini Martins,
que é o Mr. Trans Ceará, e com a Alessandra Oliveira, que é a Miss Trans Ceará. Eu vou trazer eles aqui para o meu talk show, porque geralmente quem faz o show são as drags, mas hoje é a comunidade trans que vem conversar com vocês, tirar dúvidas e também falar várias coisas sobre esse universo. É, muita gente não conhece, né? Muita gente fica pensando o que é o universo trans, o que eu posso saber a respeito. E essas pessoas têm muito a falar. Elas têm realmente como falar para vocês, porque elas vivem na pele, né? Eu, como trans, também vivo, né? E elas têm realmente o direito de fala, porque vivem isso em primeira pessoa. Então, vou trazer para vocês, neste palco, neste estúdio, Alessandra Oliveira e Domini Martins, para você e para elas. Bem, gente, como eu falei para vocês no início do programa, depois da vinheta, eles já estão aqui, né? O Mr. Trans Ceará 2021, Domini Martins, aplausos! A Miss Trans Ceará 2020, Alessandra Oliveira, aplausos! Eu quero aplausos fortes, viu, gente? Não quero nada fraquinho, não. Agora, para mim, que eu sou a Miss Plus Size, messejana, sou do tamanho de uma jamanta, né? Tamanho de um poste, mas estou aqui com eles, né? Para celebrar a beleza e para celebrar também a diversidade, gente. Porque eu posso estar brincando, mas o assunto é sério. E nós vamos conhecer um universo hoje que é muito desconhecido para muita gente. E eu espero que esse programa venha esclarecer dúvidas e também venha colocar na mente das pessoas que pessoas como nós, eu também sou trans, né? O Domini, a Alessandra, que nós somos pessoas que compõem a sociedade de formativa, estamos aqui para somar, né? E muitas vezes sofremos preconceito, sofremos discriminação, mas essa luta que nós estamos vivenciando, eu na comunicação e eles no mundo da beleza e no mundo, não é só o mundo da beleza como a gente estava conversando, né? É o mundo em si da vida de um mister e de uma miss, né? Que envolve também ações sociais, que envolve muita coisa. Então vou querer saber um pouco da vida de cada um, né? Resumidamente, onde eles nasceram, como se descobriram trans. E eu queria começar pela Alessandra. Alessandra, pode falar pra gente? Boa noite, Satine. Quero agradecer você pelo convite, a casa, a TV. Muito agradecida desde já. Fala um pouco da tua história para a gente. Eu sou a Alessandra Oliveira, a Miss Trans Ceará 2020 e a Trans Barbie 2021. E eu sou uma militante, sou uma mulher trans, sou mãe, né? Tenho um filho adotivo, minha mãe mora comigo. Vamos parar aí, ela é mãe, gente. Olha a responsabilidade. Que idade tem teu filho? Hoje tem 18. Gente, que maravilha. Para vocês, a gente imagina assim que a vida de uma pessoa trans, a vida de um gay, é só oba-oba, mil maravilhas, mas não, é responsabilidade também. E ter uma criança, né? Mas nem criança, né? É, um rapazinho é um já. Rapaz, não é brincadeira. Já. Não foi fácil na adolescência, na infância, você ter que se comportar para ter uma educação, né? Não é preconceito, mas eu tinha, como ele era um menino, e eu queria que ele fosse uma pessoa assim de respeito, que respeitasse a classe, né? Que não sofresse bullying no colégio. Foi o que eu tive mais medo, né? Ainda tem um pouco. Foi essa questão mesmo da sexualidade, de me comportar no vestibular. Muito roupa decotada para não ter preconceito no colégio. Foi mais isso. A preocupação foi só isso. Então, gente, para vocês verem, né? O amor que a Alessandra dá para o filho dela é um amor como qualquer outra mãe, gente. Não tem diferença nenhuma. A gente fica pensando assim: pessoas LGBTQIA+ não podem adotar, não podem ter filhos. Gente, uma coisa é certa. Aquele filho, aquela criança que um LGBTQIA+ adotou foi rejeitado por casais héteros. Casais não, às vezes não são nem uniões
estáveis ou famílias funcionais, né? Isso. No meu caso, eu tive um relacionamento longo e eu fui no interior da cidade do meu esposo e acabei conhecendo. Era sobrinho dele, era filho da irmã dele. E sofria necessidade, era uma pessoa do interior, né? Que é de Aracati. E eu, por ter muitas condições, na época eu tinha pena de eu ter uma infância boa e ver uma criança. Eu me apaixonei de cara, ambos, ele comigo e eu com ele, né? Aí foi uma briga constante, porque foi amor à primeira vista. E ele, coincidentemente, parece comigo. A diferença é que ele tem um olho claro, mas ele parece muito comigo. E eu quis comprar o mundo, né? Fui no mercantil, comprei chinela, comprei sapato, tudo. E foi no carnaval. Aí vim embora pra casa, contei pra minha mãe que eu tinha me apaixonado por uma criança. Todo mundo achou uma loucura. Em outubro eu fui e trouxe, né? Eu fiz a proposta de querer adotar a família, o meu ex-sogro que faleceu. Deixa, ela tem condições, ela mora num lugar bom, ela vai dar colégio, vai dar estudo. E foi o que eu fiz, né? Eu trouxe com a roupa do corpo, né? Com a chinelinha maior. E passei no shopping, comprei tudo, matriculei, fui brigando. A minha dificuldade, que na época meu nome não tinha mudado ainda o nome, eu tive que, para não ter o preconceito, eu tinha que me submeter à minha irmã, né? Ou para ser registrado no nome dela, por ter um nome feminino, né? Para não descobrir que eu era uma mulher trans, né? E, no caso, eu me mutilava, né? Porque eu me escondia atrás de mim mesma. Mas, na época, foi válido. Eu acho que hoje eu não sei se eu faria o mesmo. Mas, na época, eu sempre me escondendo, sempre me apertando, escondendo o corpo. Mas valeu a pena porque você educou, você deu carinho, você deu amor. Isso é que importa, gente, né? Olhar para a Alessandra, assim, para ela e ver que não é apenas um rosto bonito, não é um vestido bonito, não é uma faixa, mas é um ser humano que deu a outra pessoa a vida, né? Porque dar a vida não é só dar a vida de forma genética, de forma... Né? E o amor que eu tive, até a mãe dele, depois de 3 anos, ela começou a me chantagear, me extorquir, eu tive que pagar todo mês, né, um valor X para ela poder ficar com a criança. Isso foi um absurdo, né? Mas por amor, pelo que eu tinha por ele na época, quando ele era criança, eu me submeti a essa parte, né, de pagar. Hoje é crime, né? Mas eu fiz tudo, colégio, aniversário, eu fiz tudo manualmente, porque, gente, quem me conhece, poucas pessoas andaram na minha casa, conhecem a minha vida, sabe do amor que ele tem por mim, que eu tenho por ele. São poucas pessoas que eu deixo entrar na minha vida pessoal. Aqui é uma personagem, né? Mas a Alessandra é outra. Quem conhece sabe a luta que eu tive. Ainda tenho, né? E essa história, assim, a gente está sabendo de primeira mão ou você já contava para muita gente? Não, como eu passei 10 anos fora da mídia, porque foi a época né, até ele completar uma idade, eu tive que me esconder. Foi uma opção minha, não me arrependo. Eu tinha que criar, tinha que deixar no colégio, era festa junina, era beach park. Então, enfim, eu tive que ser uma mãe mesmo, porque eu não aconteceu. Então, foi o que a minha mãe disse, segura que o filho é teu. Então, perdi, voltando no assunto. Com 3 anos, ela me tomou, né? Ela me chantageou e ela queria muito dinheiro, ela acabou me ameaçando por eu ser trans e eu não vou falar muito, senão vou me emocionar. E eu tive que perder ele, né? A justiça veio e me tomou por eu ser uma mulher trans. Isso há 6 anos atrás. Foi muito difícil, né? Imagino. Estou me arrepiando todinha. Minha mãe viu o sofrimento, eu fiquei sem comer, fiquei sem trabalhar porque eu era uma mulher trans. Aí foi na hora que doeu mesmo eu ter ser uma mulher trans. Aí eu passei 8 meses sem ele e consegui, como eu tenho uma cliente minha, Juíza, ela me ajudou bastante, sou muito agradecida. E eu consegui de novo a guarda e consegui botar no nome da minha irmã, né? Graças a Deus também consegui essa parte. E hoje ele, com 12 anos, ele optou no juiz ficar comigo. Então foi... Ai, que lindo, gente, que fofo. Foi... Manda um beijinho pra ele, não precisa nem dizer o nome. Ah, é Christian Levy. Nossa, é o amor da minha vida. Beijo, Christian.
Agora vamos falar com o Domini, né? A gente quer saber da história dele também, gente. Fala pra gente, Domini, de onde você é, o que você faz, o que você come. Ixi, é o que eu como, é demais, né? Eu como muito mato. Eita! Bom, eu nasci em Acaraú, fui criado em Itapajé, e aí com os meus 14 anos eu vim morar em Fortaleza. Por conta de uma discussão familiar, também, que eu estava me reencontrando, eu era uma incógnita na família, então eu não meio que não me encontrava. Então, decidi vir para cá, morar com meu pai. E aí foi onde eu tive acesso à informação, até porque no interior não se tem essas informações, né, sobre o que é uma identidade de gênero, sobre o que é uma sexualidade. Então, um povo que vive na ignorância, o povo de interior, sabe? E aí, quando eu vim pra cá, foi onde eu pude expandir minha cabeça. Minha cabeça era um ovinho, assim, e aí engrandeceu, e aí eu fui me reencontrando. Fui conhecendo o ser Domini. Sempre fui Domini, meu nome sempre foi Domini. E aí, eu fui me encontrando enquanto Domini mesmo, né? Enquanto a performática masculina. E foi através da escola que eu consegui isso. Não sei se eu havia contado isso pra você. Gente falou na entrevista, mas vamos falar aqui pro Sem Bagunça. Pronto. O povo não sabe, vamos falar aqui de novo, em primeira mão. Pronto. Eu me reencontrei através de uma aula na escola, de uma professora, que ela era professora de projeto de vida, inclusive um grande beijo, Ana Lídia. Ela tomou essa pauta, né, na escola. Em todas as salas ela tinha essa aula. E aí falava sobre identidade, gênero e sexualidade. Então, quando eu soube que poderia transitar de gênero, foi onde abriu o meu leque, assim. E aí foi onde eu vi que eu não era o que a sociedade tinha me dito que eu era. Foi onde eu realmente me encontrei e fui vivenciando todas as minhas... A minha vida, né? Fui mudando a alguns preconceitos que eu tinha, né? Inclusive, né? Eu entendi que identidade de gênero é totalmente diferente de sexualidade. Não tem nada a ver. Explica pra gente o que é identidade de gênero e o que é sexualidade. Pronto. Identidade de gênero é como você se identifica. Por exemplo, eu sou um homem trans. Eu me identifico enquanto homem. Sexualidade é como eu me relaciono. Se atrai, é atração física ou sexual, né? Cunho sexual. E aí, eu, por exemplo, eu sou um homem trans e sinto atração por homens. Então, eu seria um homem gay. Um homem trans gay. Ou, se eu sou um homem trans, posso ser um homem trans bissexual. Gostar de ambos os gêneros. Ou pansexual, né? Gostar de tudo, né? Sem distinção de gênero. E é isso que eu sou, basicamente. Sou um gente, homem... Quase ninguém é sabe. Aqui. Quase ninguém sabe, mas eu sou um homem trans, pansexual. Maravilha. Porque eu não gosto de rotular, né, minha sexualidade. Mas quando se há uma quando se há uma bandeira a levantar, eu tenho que dizer assim, eu sou pansexual, entendeu? Que é o que engloba mais as minhas relações, sabe? E aí, depois de me auto-reconhecer, eu fui caminhando e trilhando a área mais da militância, né? Participando das associações, de algumas associações, a Associação Transmasculina. Participei, depois que eu fui expulso da casa do meu pai, expulso assim, né? Porque ele falou basicamente que não me queria lá, que eu seria um problema na casa dele, quando ele resolveu casar. E aí... com isso, eu acabei me submetendo a morar num abrigo, que é o Abrigo Tadeu Nascimento, que era um abrigo que acolhia pessoas trans. Inicialmente, era um abrigo que acolhia pessoas transmasculinas, né? Que eram mais pro público transmasculino. E aí, viu a demanda das meninas, e aí foram recebendo também. Até porque não se pode negar um abrigo a uma pessoa que está necessitando, está em vulnerabilidade. E aí, eu acabei morando durante uns 3 meses, e o abrigo, inclusive, acabou, né? Infelizmente, era eu muito lembro, importante. Por problemas de necessidades. Exatamente, por problemas de necessidades. E aí, eu, graças a Deus, a todos os deuses e tudo mais, eu estava trabalhando, eu já estava, né, empenhado na minha vida ativa, né, no mercado de trabalho. E aí... Aí eu te pergunto, como foi a reação do mercado de trabalho ao ver a pessoa do Domini? A início, a primeira entrevista que eu dei, quase poucas pessoas sabem. É algo muito íntimo, sabe? Eu tinha muito medo do mercado de trabalho. Por quê? Aos meus 17 anos...
eu tive uma entrevista em uma empresa e a empresa basicamente disse assim, ó, não, você não vai, eu não vou admitir você porque você vai ser um problema. Gente. Por quê? Porque naquela época ainda não existia a questão do nome social, ainda... Eu tenho 22 anos, então os meus 17 anos, quando eu fui buscar um emprego, né, tentar, pelo menos um jovem aprendiz, foi me barrado, né, foi fechado portas. E aí já na segunda eu já estava bem traumatizado, e aí na segunda eu já fui, né, já fui com outra perspectiva... Fui pensando assim, nossa, vão fechar as portas aqui pra mim agora. Só que aí eu fui distorcendo tudo, fui conversando e tal. Fui se auto-sabotando, né? Isso. E aí quando chegou lá, foi totalmente diferente. Ai, que maravilha. Totalmente diferente. Era uma empresa em que acolhia as pessoas trans, LGBTs no geral. E aí, graças a Deus, eu consegui meu emprego por um determinado tempo. E aí foi um período que eu tava bem financeiramente, tecnicamente, né? E aí foi onde eu consegui também arrecadar o valor da minha cirurgia, que foi a mastectomia, através da empresa, porque eu fabricava docinhos, e aí lá tinham 5 mil colaboradores. Então, eu vendia docinhos lá, né? Ah, legal. E aí, através dos docinhos, que eu fui juntando grana pra me poder... Deu uma ideia boa pra mim agora. Docinhos da Satinha, aguardem. Que pronto. E aí foi através dos docinhos que... veio a Freedom, que é a minha empresa social, que eu tenho uma gente, marca... Gente, ele é empresário, eu tô passada. Alexandre é empresária também? Alexandre, passada! Eu sou apresentadora de programa. Pois é, e aí nasceu a Freedom, que é a junção do nome, que é Free de Livre e Dom de Domine, então se tornou Freedom de Liberdade no total, que aí foi uma ideia da cirurgia, porque eu queria muito ter uma marca que representasse a minha história e queria uma marca que representasse a história dos meus irmãos de luta, sabe? E aí foi onde eu criei a Freedom, que a marca dela é a cicatrizinha da cirurgia e aí tem Freedom. Já sei, aquela camisa que você chegou aqui com a cicatriz... É da minha loja. Eu fiz o link na hora que ele chegou. Gente, ele chegou aqui na TV com uma camiseta, né? Com as cicatrizes no lugar dos peitos, né? Porque no caso dele são os peitos, nos nossos seios, né? Agora eu quero falar com a Alessandra, né? Alessandra, como foi no começo, a infância, até a sua transição? Como ocorreu tudo isso para você? Foi natural? A sua família aceitou? Você sofreu desafios, preconceitos? Conta pra gente, assim, de maneira resumida, como foi da tua infância até o momento em que tu disse assim, não, agora eu vou ser essa mulher que eu sou hoje, linda, maravilhosa, e vou dar minha cara a tapa pra sociedade. Pronto. Não, nunca sofri preconceito na minha família, não. Graças a Deus. Apesar dela ser toda evangélica, me apoiaram em tudo, né? O que eles queriam é que eu... menos, mas me deixaram sempre à vontade. E em questão de virar trans, foi um namorado que sugeriu e aí aconteceu tudo isso. Aí eu abracei, né? Agora, né? Estamos aqui. Arrasou. E, Domini, como foi para ti o começo, né? Quando tu já falou mais ou menos, né? Pronto, mas fala pra gente, assim, aquele momento... da mastectomia. Eu vi um pouco, né, no teu Instagram, né, a alegria de quando você retirou ali as faixas, né? Como é essa sensação? É um sentimento que eu não consigo muito descrever, sabe? Que quando eu me lembro eu fico um pouco emocionado, porque era um sonho que eu sonhava e eu achava que jamais eu ia conseguir realizar. Porque a minha família não tinha condições e eu trabalhava, o meu trabalho ele não era um trabalho remunerado que eu tivesse e que me desse condições de realizar isso. Então eu fiz tudo acontecer. Então quando chegou aquele momento em que eu vi realizado, eu fiquei, eu consegui. Então se eu consegui, muitos de nós conseguimos. Basta você ter força, você ter garra, porque em meio a tudo eu fiz acontecer. Porque como eu trabalhava muito, então eu fazia o quê? De madrugada eu fabricava os docinhos, né? E aí eu comecei levando só uma tigelinha com docinhos. Aí depois fui expandindo, levava caixas com docinhos, e aí saía vendendo. Quer uma sócia? Boa ideia, bom. Tava tentando mesmo. Eu faço marketing, olha... programa.
Adoro. Pois foi basicamente isso, assim, a felicidade. E o pior foi... que eu amo comer docinho também, viu, gente? Tá vendo o corpo aqui da gata. Vamos fazer. Então, gente, agora eu quero só falar uma coisa pra vocês, né? Mudando assim, não mudando de assunto, mas falando um pouco sobre a minha vida também. Eu sou trans, né? Mas eu performo a drag queen, a Sashine Raducan, como vocês conhecem, né? Que é a apresentadora desse programa, do Sem Bagunça, né? Uhum. A gente é voltado pro público drag. Quase não sai, meu Deus. Eita. Só que hoje é emoção, sabe? Quando tem emoção é assim. A gente está trazendo duas pessoas do universo trans para cá, né? Que é a Alessandra e o Domini. E quando eu fui chamada para fazer essa entrevista, eu confesso que eu fiquei, gente, eu sou muito... Porque a Satine é muito divertida, né? E falar de um assunto sério, para mim, às vezes, é meio complicado, né? Porque eu sou sempre brincalhona, eu sempre, né, pastor? Então, só que tá fluindo e tá sendo muito gostoso falar com vocês, né? E eu também passei por isso, né? E quando eu transitei, eu lembro que... eu não sei se foi com vocês também, assim, né? Eu era criança, eu achava normal eu ser menininha. Tá entendendo? Mas foram os outros que notaram isso. Foram os outros que disseram, tu não é homem não, sabe? Eu fiquei, meu Deus, será que eu não sou homem, eu sou o quê, né? E depois, com o tempo, eu fui me enxergando como trans, né? Então, é só pra dizer que a gente nasce assim. Sim. A gente não vira trans, a gente nasce com a mente, no caso, a Alessandra, com a mente feminina, o Domini com a mente masculina, e depois a gente faz um processo chamado transição, que é com a terapia hormonal, que no caso, eu quero abrir um parêntese aqui, gente, não façam por conta própria, né? Procurem um endócrino, procurem, aqui tem um... Se tem um ambulatório, né, voltado para pessoas trans, que chama-se Ser Trans. Ser Trans, né? Porém, entretanto, todavia, há todo um processo para você ser atendido pelo Ser Trans. Inclusive, eu tive uma reunião recente com uma das pessoas que é responsável pelo Ser Trans, que existe uma fila, né? Mas nessa fila não se tem somente pessoas trans. Então, como é que essas pessoas trans vão ser atendidas se ninguém sabe se é uma pessoa trans ou não? Então, eles estão fazendo um trabalho mesmo manual de ligar para todo mundo. Oi, você é uma pessoa trans? Entendi. Entendeu? Então, gente, é bem complicado. Tá bem complicado. Tá num processo assim de andamento ainda, né? Eu acho que tá saindo do papel, né? Era para ter saído há muito tempo, desde 2017, que se foi dado, né? O governador nos presenteou com esse ambulatório. Tá caminhando, mas a gente nunca sabe quando realmente vai colocar assim para fora, vai ser externo e todo mundo vai poder ter acesso, sabe? Porque é um processo muito demorado, porque não depende só de uma pessoa, aí depende de várias pessoas, né? Como é algo governamental, é muito demorado. E acho que eu, o Domini e a Alessandra podem dizer que para a gente conseguir conquistar as plásticas que nós fizemos e tudo, a gente fez por conta própria, gente. Mas o governo deveria bancar isso. Sim. Né? É um direito que nós temos à saúde, é constitucional, mas infelizmente no Brasil não andam as coisas. Vamos torcer para que esse programa possa dar visibilidade, né, para que os políticos venham atender essas demandas, né? Sim, com certeza. Mas agora, né, a gente vai sair do papo mais sério e vamos falar sobre beleza. Gente, olha as beldades. Meu Deus do céu. Linda, lindo. E deixa para lá, né? Vamos abafar o caso, né? Arrumada, pronto. Arrumada, né? Lindo, linda, arrumada. Ótimo. Então vamos lá, gente. Como primeiro a Alessandra, né? Agora. Alessandra, fala pra gente sobre a faixa que você tá aí, né? Miss Trans Ceará 2020. Como foi o concurso? O que você fez durante o tempo que você está sendo Miss, né? Você está passando a faixa para outra pessoa agora, né? Fala um pouco pra gente desse trabalho. O que faz uma Miss Trans? O povo quer saber. O que uma Miss Trans faz? Trabalhar.
Sim, é, eu fui aclamada, né? É, tive a honra de ser aclamada pelo Carlos Henderson, lá na Dragon, né? E existiam outras meninas, eu fui escolhida. E a partir desse dia eu decidi militar, né? Honrar a faixa que me deram. Então, é uma luta constante, quem me conhece sabe, é um gasto alto, que tem produção, tem maquiagem, tem eventos, como você me vê em todos os cantos, todas as festas que me chamam, eu procuro estar. Né? Até outro dia, o dia que eu passar a faixa, tanto essa como a outra, eu vou estar aqui presente. Quando as pessoas me chamam, você vê que eu aceito logo quando eu posso, quando cabe na minha agenda. E desde já eu lhe agradeço, gente, porque a Alessandra é uma pessoa fantástica, sabe? Eu encontro com ela aqui, acolá nos eventos, eu não saio muito de casa, sou meio caseira. Mas quando eu encontro com ela, é sempre esse doce, esse amor, é sempre esse sorriso. Eu agradeço demais por você ter aceito o convite. Obrigada a você, foi uma honra. Quando você me chamou, eu fiz de tudo para estar aqui. Maravilha. Obrigada desde já. Sim, então, é isso. É fazer um convite às meninas, né? Que vai haver o primeiro presencial Miss Trans Barbie Ceará, que vai ser com os jurados, né? A primeira vez no Ceará, que o Jack Walker vai promover para as meninas desfilar, vai ser traje de maiô e vestido de noite. Então, é uma oportunidade grande aqui no Ceará para as meninas desfilar, não só em outros estados, mas agora no Ceará vai ser assim, como o Miss Ceará também, que ia ser esse ano, ia ser presencial, eu ia fazer junto com o Carlos Henderson, para passar a coroa, faixa, vestido de noite, tudo bem direitinho como nos outros estados acontece. Mas como não deu, a pandemia não deixou, mas ano que vem a gente vai fazer presencial bem direitinho, como manda o figurino. Maravilha, maravilha. Ela é linda, gente, né? Olha aí, dá um close nela, câmera, dá. Olha o sorriso. E o tchau de Miss, lindo, né? Ai, adorei. Então agora quem vai falar da vida de Mister, gente. Olha aí. É uma beleza também, assim. Ai, meu Deus. Demais, né? Suspirei agora. Fala pra gente, Domini, como é essa vida de Mister? Tão... Não sei. Vamos lá, fala. Bom, primeiro, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui, né? Não esqueci, mas quero lembrar, né, que esse espaço aqui é um espaço muito importante. Esse espaço aqui que você está nos dando é um espaço de extremamente importante. Porque nós vamos passar, né, nas redes aí como Miss e Mister. E muito, muito obrigado. E agora falando sobre, né, a minha faixa. Primeiro iniciou-se o concurso, é o primeiro Mister Ceará Trans, né, que é voltado para as transmasculinidades aqui no estado. E eu, como representante, foi tudo online. Tudo online. Foi inteiramente de forma online. Foi totalmente virtual. Como funcionou? Né? A Alana, que é a minha coordenadora, ela mora lá em São Paulo, ela também é do Ceará. E aí ela resolveu fazer um concurso voltado para transmasculinidades. E aí divulgou nas redes dela, e aí uma pessoa me marcou. E aí eu, nossa, agora é minha oportunidade. Vou falar com ela. Entrei em contato com a Alana e vou me inscrever. Me inscrevi, mandei minhas fotos e tudo mais, que é o que eles pedem normalmente no concurso. E ela fez um perfil oficial do Mister Ceará Trans. E eu lembro. E aí teve mais ou menos, se eu não me engano, foram 27 candidatos. E aí eu fui o eleito através da votação, porque era assim, ou você ganhava ou você ganhava. Porque era por curtidas, então eu fui o mais curtido do perfil. O mais curtido. E aí, depois disso, né, quando eu ganhei a faixa, que eu fui coroado, o trabalho de Mister é fazer redes, né, é fazer pontes. Você vai, por exemplo, você entra em contato com algumas associações, faz essa ponte, essa questão de encaminhamentos, né? Por exemplo, eu sempre fui um ativista, né, na causa. Mas aí, enquanto Mister, e quando eu vesti essa faixa, quando eu coloquei ela aqui no meu pescoço, eu sou referência. Né? Eu sou referência do Estado. Então, as pessoas me procuram como referência do Estado. E aí, o que é que eu faço? Alguma pessoa entra em contato para saber sobre a questão de saúde. Aí eu, olha, você pode falar com essa pessoa e essa pessoa. É um trabalho de pontes, né? Você vai encaminhando até que aquela pessoa possa encontrar o lugar que o problema dela vai ser resolvido. Né? Por exemplo,
Digamos que uma pessoa está com problema de estadia, né? Ela foi expulsa de casa e ela entrou em contato comigo. Domini, eu não tenho onde morar, eu estou sem condições, isso. E aí eu pego... E pode ser transmasculina e transfeminina também. Pode ser tudo que for. LGBTQIA+, a gente arruma um lugar para essa pessoa melhorar. Ela não vai ficar já sem teto. Já sei para onde eu vou quando a minha mãe me botar para fora de casa de chinelada, né? Pronto. E quando eu quero namorar, ela não deixa. Ela tá vendo o programa agora. E aí, é esse trabalho que eu faço, por exemplo. Se uma pessoa entrar em contato comigo dessa forma que eu acabei de dizer, eu vou entrar em contato com a casa coletiva, outra casa coletiva, vou entrar em contato com a casa transformar, para a gente encontrar um meio dessa pessoa ser acolhida, né, desse estado de vulnerabilidade, tirar essa pessoa desse momento que ela está passando, né? E também, inclusive, não sei se você chegou a participar, existe um chamado, um grupo, né, um grupo não, uma rede, é uma rede de apoio intervidas, que é uma rede onde eu participo, que vários coletivos participam e estão ali tudo para somar e para apoiar uns aos outros, porque estão pela luta dos direitos humanos, independente de se a sua luta é LGBT independente. Então, é essa rede mesmo que eu estou trabalhando nisso, né, de fazer pontes, de ser realmente a referência do meu estado e, quem sabe, do Brasil, né? Vamos torcer, gente, porque capacidade, beleza, carisma, tudo isso ele tem. Muito mais, né? E quando vai ser o concurso, Domini? Ficou sem jeito, né? Acho que o elogio foi grande demais. Espera aí, quando vai ser o concurso? Bom, depois do nível estadual, eu vou concorrer agora, dia 6 de novembro, eu vou estar concorrendo ao Mr. Brasil Trans, que é o concurso a nível nacional, que é o primeiro concurso transmasculinos do Brasil. Maravilha. E se nós quisermos assistir o concurso, vai ser transmitido pelo Instagram, pelo YouTube? Bom, essa questão de transmissão não vai ser transmitido o momento de confinamento, que são 4 dias de confinamento. Vai ser transmitido apenas a noite final, que vai ser no dia 9, que é todo mundo com os trajes de gala e tudo mais. Vai ser traje de entrada, traje de gala e outros trajes aí que a gente vai estar mostrando para todo mundo. Então até lá você informa pra gente colocar aqui na edição, né? E a gente acompanhar a tua trajetória. Uhum. Né? E Alessandra, você vai participar de algum outro concurso agora ou vai alguém lhe representar no próximo concurso de Miss Trans Brasil? No Ceará vai a Lana, né? Eu tô coordenando ela e eu vou também, mas eu vou com outro estado. Vou com Miss Brasil Trans, né? Da Rosana está. Um beijo, Rosana. Estaremos lá. Ah, a Rosana é maravilhosa, gente. É. Maravilhosa. Um amor de pessoa. E a gente sempre tem que levar a bandeira, né? Mais uma vez, a gente sabe o sacrifício de nos mesmo nos bancar, que o patrocínio, ninguém nos patrocina. Gente, ninguém Olha nos aí, ajuda. Gente. É por trás das câmeras, ela sabe, ele sabe que ninguém ajuda. A gente veio por livre e espontânea vontade, né? A gente desfila por livre e espontânea vontade. Às vezes as pessoas ajudam com pouca coisa, né, Domini? Mas realmente as pessoas não sabem, mas a gente é muito raro que o governo, por a gente ser, eu ser a primeira mulher trans a desfilar e ele o primeiro, existia uma pessoa para nos ajudar, né? Não custava nada, gente, uma passagem, alimentação, traje, né? A gente, meninas, é bem mais caro, o dos meninos, estadia em outro estado, porque a gente está levando a bandeira do Ceará, mas infelizmente não é assim. Às vezes a televisão chama a gente fazer uma gravação, a gente jura que vai, né, como outras emissoras ao vivo, mas não, infelizmente ninguém nos ajuda, porque toda ajuda é sempre bem-vindo, né? Pois, gente, tá aí o chamado que a Alessandra tá falando, né? Vamos ajudar a cultura LGBTQIA+, as meninas trans, que representam a beleza transfeminina, e os meninos trans, que representam a beleza transmasculina, né? Meia hora? Terminou? Pode continuar? Ai, Marcelo. Então, gente, pra terminar, né? Tá tão agradável o papo, gente. Ai, meu Deus. Só mandar um beijo pro pessoal da Igreja Apostólica Filhos da Luz, né? Na pessoa do Alan, que tá aqui. Né?
Um beijo enorme para vocês, né? E a Gabi, que está aqui com a gente também, o estúdio está lotado, porque todo mundo está encantado com essa beleza aqui, gente. Eu também estou passado, eu vim hoje a caráter, né? Porque eu falei, não, eu vou fazer feio, né? E em alusão ao Halloween que está chegando também, eu estou de preto, né? E eu quero deixar agora as considerações finais da Alessandra e do Domini, agradecimentos, né? Se eles têm que agradecer alguém, porque pode ter alguém que está por trás, né? Sempre tem alguém patrocinando. A Alessandra falou da dificuldade que é o patrocínio. Gente, eu sei porque também eu sou drag, faço show. É difícil demais, sabe? A gente que tem que estar no meio artístico, tem que ralar muito para conseguir alguma coisa. E não temos muito, muito incentivo, né? Mas, enfim, estamos aqui porque amamos fazer o que nós fazemos. É verdade, a gente faz por amor à arte. Eu quero agradecer a você, Satine, pelo convite. A arte de amar a web, fiquei muito encantada a primeira vez que eu venho aqui. É, DJ Marcelo, maravilhoso, sempre já fez meus cliques. E quem me vestiu hoje foi Bianca Ferri, cabelo e maquiagem. Bianca, obrigada, amiga. Amei o vestido. E desde tudo. Já... Ela escolheu a dedo. Muito obrigada, gente. Tem uma pessoa maravilhosa ali, que eu não sei o nome dele. Muito gente boa, que eu amei conhecer. O pastor Alan, gente, um ser incrível. Essa menina do cabelo maravilhoso. Que eu tô pra cortar, pra botar aqui. Me cortar, né? Domini, lindo, que foi um prazer conhecer. Satine, você está muito bem vestida. Obrigada por você nos convidar dessa parte pra gente. Você levou, né, bem, super bem. Muito obrigada desde já. Beijo a todos os meus seguidores. Que são muitos, viu, gente? Dá aí o teu Instagram pra gente. Ah, pra quem não me segue do TV Arte de Amar, Alessandra Oliveira 11. Bota lá, tá abertinho. Vão me seguir, vão clicar. Tem meus trabalhos lá, algumas coisas sobre mim, o que eu faço, meus patrocinadores. Obrigada a todas as pessoas que me ajudaram a todos os eventos que eu fiz, que foi o Calbi Júnior, Doce Gula, ai, são tantos. Ah, La Suíte Hotel, a Rommel, a Milton, Henrico, fotografias maravilhosas. DJ Marcelo, que sempre trabalhou comigo, ficou me devendo lá no La Suíte, né, DJ? Eu sabia que o Marcelo... Não fez. Não é só a você, meu amor, viu? Ele não, já... mas houve um equívoco. Mas, sim, a Casa São Miguel Arcanjo, que a gente fez o São João, né? O Marcelo foi maravilhoso, amamos. O Marcelo tava lá, a massinha da Casa São Miguel Arcanjo, que eu faço ação social lá, corto 16 cabelos de doce sozinha. Mas eu vou com muito amor, porque a gente precisa ajudar a ser isso. Não é só ter a faixa guardada no guarda-roupa, e sim usar, militar, tá, ir para todos os eventos, porque se você ganhou ou foi coroada, você tem que usar. Isso é uma alfinetadazinha. Isso é isso, militar, fazer a militância, fazer boas ações, né, fazer eventos que esteja todo mundo, promover nós meninas, que a gente sempre precisa aparecer, né? E desde já, Satine, obrigada, obrigada. Beijo. Então, aplausos para Alessandra. E agora você, Domini. Agradecimentos. Claro. Primeiro eu quero agradecer aos meninos, né? Que é da Quem igreja. São os meninos? O pastor Alan. Pastor Alan. Que é o pastor da Igreja Apostólica Filhos da Luz. E o bebezão. Assis, meu bem. Bebezão. Rola uma fé aí? Não. Tá. Bebezão. É pelo apoio de sempre, vocês estão sempre junto aí comigo nessa caminhada, né, do Mister. E agradecer também à Juventude Fortaleza, que foi a pessoa, na verdade pessoa não, a organização que me apoiou aí, dando as passagens para mim concorrer ao Mister Brasil. E... é isso, o único patrocinador que eu tive foi a Juventude Fortaleza. Infelizmente, eu não obtive nenhum outro patrocinador. Inclusive, boto aqui aberto para caso você queira me patrocinar, entre em contato comigo. A minha rede social é @dominimartins, D-O-M-I-N-Y, Martins é normal, tá? Isso aí. Vai rapidinho, gente, ele isso. É famoso. Pronto, e aí, se você quiser me ajudar, entre em contato comigo. E é basicamente isso. Grande abraço, agradeço imensamente, Satine, pelo momento aqui com a gente. Foi incrível e enriquecedor. Vamos tomar um café, alguma coisa, gente? Vamos!
Gente, eu que agradeço, sem bagunça. É um programa que está aberto a toda a população LGBTQIA+, na pessoa do Mestre George, da Nilza, da Gabi, de todo mundo que trabalha nessa TV com amor. A gente está aqui para somar, né? E vocês, com certeza, são pessoas e são estrelas que abrilhantam a nossa noite. E não seria assim, talvez uma injustiça não dar esse espaço para vocês, né? Foi mais do que justo, foi mais do que um mérito, né? Dar esse espaço para pessoas trans. E nós vimos aqui uma coisa tão natural, né, gente? Que pessoas trans são pessoas normais, né? Nós trabalhamos, estudamos, nós temos uma vida normal e nós também podemos estar no mundo da beleza, né? Quer dizer, eles. Eu tô fora. Eu sou arrumado, tô brincando, gente. Então, gente, agradecendo a Alessandra e ao Domini, o Sem Bagunça exaltou hoje a beleza, a vivência, o caminho social das pessoas trans que são Miss e Mister. Então, até a próxima. Um beijo e fiquem com a gente. TV Web, Arte de Amar, Sem Bagunça. Tchau! Oi, menino, menina, solta aí um pix pra titia.